As reuniões da Recriar de Rede da Criança e do Adolescente acontecem uma vez por mês e foram retomadas em outubro do ano passado. Essa rede é formada por representantes das secretarias de Promoção Social, Educação e Saúde. O Recriar, ele foi retomado em outubro do ano passado, né, onde a necessidade junto aos parceiros de estarmos mais próximos, discutir um pouco das relações, das situações, do trabalho de cada um. Então, essa rede, ela veio para fortalecer, né, esse momento, né, de trabalho de todos. Um dos objetivos da rede é garantir os direitos das crianças e dos adolescentes. Fortalecer todos os órgãos, sejam governamentais ou instituições da sociedade civil, que desenvolvem trabalho voltados para criança e para adolescente, para a implementação das políticas públicas, para a defesa e garantia desses direitos, né, desse público, que é uma prioridade, né, para todo o município. Então, a gente organiza reuniões mensais, e às vezes em um órgão do governo, outras vezes em instituições, como está sendo a de hoje, para discutir o que está sendo feito. Cada mês o encontro acontece em um local diferente. Nesta oportunidade, a reunião foi na ADEFIP, Associação dos Deficientes Físicos de Poços de Caldas. Primeiramente, a gente está muito honrado, né, pela primeira vez esse encontro, que na verdade é um trabalho de rede. E a Defip, ela sonha com a concretização e com a realização desse trabalho de rede há muitos anos, porque ninguém faz nada sozinho. E quando a gente fala em rede, a gente fala exatamente nessa articulação de pessoas, de organizações, de instituições em prol de um bem comum. Então, para nós, nesse momento, ser anfitriã desse encontro aqui, para nós tem sido um momento mágico mesmo, onde a gente vai poder colocar o nosso trabalho, fazer com que as pessoas conheçam também esse trabalho, a gente conheça o trabalho deles e junto articular em prol da rede. O encontro contou com palestra da secretária de Educação, Flávia Vivaldi, que abordou com os participantes o tema educação moral. Conceito tão mal compreendido e tão necessário, principalmente nesse contexto de trabalhar com a diversidade. E como é uma pretensão que nós temos de incluir no currículo da rede municipal um trabalho bem efetivo com a convivência fala dessa dimensão moral.